Vamos nos sentar numa postura relaxada, coluna ereta e começar a nossa prática de meditação. Mantenha os ombros relaxados. Respire profundo. Expire bem devagar. Inspire e expire, esvaziando todo os seus pulmões. Sinta o ar que entra e que sai. Perceba o céu da sua boca. Sinta seus lábios soltos, os músculos da face totalmente relaxados. Inspire. E você começa a respirar, tomando consciência da respiração. Inspire, expire. Apenas observe sua respiração, sem julgar nem controlar. Inspira. Expira. Observe o corpo permitindo que cada parte se relaxe. Mais e mais. Sinta a respiração, começando 3 dedos abaixo do umbigo. Inspira e perceba o curso do ar. Acompanhe o seu movimento, desde a região abaixo do umbigo, até sair pelas suas narinas. Inspire e expire. Lento e profundamente. Permita que o ar saia num tempo mais prolongado que a respiração. Inspire e sem pressa, solte o ar totalmente. Inspire, expire.
Ao inspirar, visualize uma luz que representa a calma, o amor, a leveza. E ao fazer isso, a cada inspiração, permita que essa luz preencha cada espaço, soltando tensões acumuladas no seu corpo. Inspire essa luz e ao soltar, solte as tensões desse dia. Tensões acumuladas da última semana e todas aquelas tensões armazenadas desde o momento da sua chegada neste planeta. Inspira. Permita-se também liberar as tensões da sua mente. Inspira e libera medo, ansiedade, dor. Inspira e expira. E a cada inspiração, você vai criando um espaço de paz dentro de você. Inspire. Imagine agora à sua frente seu objeto de fé, seu mestre, seu guia, o que representa para você o sagrado, que representa a simples fonte de luz. Este objeto emane raios de luz, de néctar, de poder, de cura, de compaixão, de amor. Sinta esses raios de compaixão, de amor. Sinta essa luz penetrando seu coração. Imagine agora essa luz eliminando toda a negatividade, dor, sofrimento. Inspira essa luz. Sinta no seu coração esses raios de luz dourada que reflete no seu coração. Essa luz sai do seu coração e toca todos os seres à sua volta. Todos os seres do planeta, plantas, animais, seres visíveis e invisíveis, seus amigos e
talvez inimigos que ainda possam existir, revelados ou ocultos. Inspire. E vai sentindo a conexão com o sagrado, com a sua essência, com seu eu superior. Inspira. Entre em contato com esse objeto de fé à sua frente. Faça contato visual através da sua mente com esse ser. Sinta seu coração. Perceba sua frequência. Deixe que esta luz, este ser, preencha cada espaço com amor, compaixão. Sinta a sua presença. Ouça como é a respiração desse ser de fé e de amor. Respire como esse ser. Entre em sintonia com este ser. Perceba sua vibração. E se permita inundar com essa fonte insensável de luz, de amor. E neste momento, vai percebendo o quanto você se torna inseparável desta fonte. Inspira. Expira. Perceba a sensação de expansão, de alegria que fica com você para cada momento de sua vida. Sente a conexão com todos que estão à sua volta. Você é fonte inesgotável de luz. Você emana luz através desta conexão. Inspira e expira a gratidão, o amor. Namastê. O Deus que há em mim saúda o Deus que há em ti. Se você gostou dessa prática, faça todos os dias, preferencialmente antes de dormir e ao se levantar. Curta, compartilhe. Vamos juntos elevar a vibração do nosso planeta.